pessoal, segundo dia de iSoft. Já comprei um kitzinho pra começar, ó. Cinta. Não tem muita coisa não. Cinta. Esse aqui eu já tinha. Bolsinhas aqui. Você que não jogou aqui, você que não jogou aqui, já tá no emprego. Quem ganhar vai escolher começar aqui ou começar lá, vai. Ninguém fala. Máscarazinha. Eu quero colocar quem é outro. Você vai começar aqui ou lá? Pode ser aqui? Já. Então a gente vai começar essa uma. Manda aí.